Salve pessoal, tranquilo com vocês? Tudo em cima? Pessoal, como vocês sabem, eu já há um bom tempo já tinha adquirido o Astra, né? Fiquei um tempo sem mostrar vídeo com ele, nem nada, né? Infelizmente, estava na casa da minha namorada e, porventura, um caminhão, na verdade, caminhão de feira, ele bateu no Astra. Bateu bem na caixa de roda aqui, ó. Bateu bem aqui assim, ó. Né? Não chegou a rasgar a lataria, né? Como vocês viram na foto aí que eu fiz o vídeo, né? Ele apenas deu aquela amassada, né? E furou o pneu, né? Então ele ficou um bom tempo sem aparecer em vídeo, eu tava chateado com isso, né? E aí peguei e fiz a funilaria, né? Fiz o kit dele, né? Que é os frisos, né? Eram preto. Eu pintei da cor do veículo, a maçaneta, a caixa de ar de baixo, e aproveitei para comprar algumas peças dele. Eu querido, tudo bem? E aproveitei para colocar algumas peças nele, né? No caso eu comprei o kit de saia, né? Que é o spoiler dianteiro, né? Spoiler dianteiro, spoiler traseiro. Que a gente fala saia também, né? E o aerofólio OPC, né? Que é o do Astra europeu. E aí esse é o novo look dele, pessoal. Né, eu tô pensando em escurecer a lanterna traseira, porque a da frente já tá bem escurecida também. Aqui, tô pensando em trocar o escape, colocar um escape duas bocas, né? Duas saídas. Ou então colocar um escape maior, né? E também estou pretendendo trocar a roda, né? Vou ver se eu acho uma roda mais legalzinha que combine com o carro, né? Escureceu a lanterna da frente, né? O farol. E vou trocar a grade da frente ali pela da OPC também, né? E pretendo colocar um lipzinho que vai bem aqui, assim, que é um aerofólio que a gente fala aerofólio de vidro, né? Ele vai bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Assim. Aí depois eu coloco um teaserzinho, só pra vocês verem como que é mais ou menos aí o aerofólio. Beleza? Então é isso, pessoal. Só atualização pra vocês aí. Como que o carro tá. Agora vai vir mais vídeos com frequência, né? E é isso, galera. Forte abraço. Até mais.